Jogadores, comissão técnica e jornalistas subiram no trio elétrico logo na entrada da cidade. Mas o veículo não aguentou o peso e tombou numa curva pouco depois. Veja o momento do acidente. Entre os feridos, 2 jogadores, o zagueiro Dutti, que retirou o baço durante uma cirurgia ontem, e o atacante Wagner, que quebrou o braço. O motorista do caminhão disse que avisou a comissão que tinha gente demais no veículo. Jogadores, comissão técnica e jornalistas subiram no trio elétrico logo na entrada da cidade. Mas o veículo não aguentou o peso e tombou numa curva pouco depois. Veja o momento do acidente.